Era uma descoberta arqueológica que iria revolucionar o mundo, mas o exército norte-americano interrompeu os trabalhos e expulsou os pesquisadores do local. Parece roteiro de filme, mas aconteceu de verdade em 2003, quando uma equipe de arqueólogos alemães encontrou a tumba de um rei que todos sempre pensaram ser uma lenda, o gigante Gilgamesh. Ele é descrito como tendo 5 metros de altura e por isso a descoberta desse túmulo provaria que gigantes realmente existiram na Terra e ainda que nossos antepassados tiveram contato com seres de outro mundo. Por isso é tão misterioso o fato do ataque americano ao Iraque ter acontecido exatamente quando essa pesquisa arqueológica estava quase lá. Teoria de conspiração? Delírio de quem acredita na hipótese do astronauta antigo? Ou estamos diante de um dos maiores mistérios da atualidade? Veja esse vídeo até o fim e tire suas conclusões. E claro, pode deixando o like, porque depois você esquece. Primeiro você precisa saber de quem a gente está falando, afinal, quem é Gilgamesh? Vamos voltar no tempo para 1849, quando um historiador e arqueólogo inglês chamado Austin Henry Layard fez uma descoberta que mudou a história. Ele encontrou tabletes que estavam nas ruínas de uma biblioteca do século 7 a.C., do rei assírio Assurbanipal, no norte do Iraque. Ela era a biblioteca mais antiga da história, construída séculos antes da de Alexandria. Foi o primeiro contato do nosso mundo moderno com a escrita cuneiforme, a primeira forma de escrita da humanidade. Mais de 15 fragmentos de tabuletas de argila estavam no local. Essas tabuinhas foram enviadas ao Museu Britânico, onde por décadas estudiosos tentaram decifrá-las, usando outras tabuinhas antigas escritas em idiomas que eles pudessem entender, para então tentar a tradução. O trabalho só foi começar a dar resultado 20 anos depois, em 1870, numa pesquisa liderada pelo especialista em línguas antigas George Smith. O trabalho lento e gradual conseguiu revelar para a humanidade uma história inacreditável. Lá nas tábuas havia o registro de um antigo dilúvio, uma inundação que acabou com a humanidade, exceto por um homem e a sua família. Mas não era a história de Noé que todos conheciam da Bíblia. Embora não soubesse disso na época, Smith havia começado a traduzir a história mais antiga já escrita, um conto lendário que se tornaria conhecido como a Epopeia de Gilgamesh. George Smith morreu em 1876, mas os seus alunos e vários estudiosos continuaram o trabalho, e até hoje existem pesquisas de tradução de tábuas de argila descobertas no Iraque, o que aos poucos foi revelando a história completa. E de fato, ela vai muito além de uma grande enchente. Conta a fantástica história do antigo rei da Mesopotâmia chamado Gilgamesh, que governou a área do atual Iraque há milhares de anos. Ele reinou como um tirano no início, mas os deuses tentaram lhe dar uma lição criando um rival chamado Enkidu. Os dois seres muito poderosos lutaram por muito tempo, mas um não conseguia vencer o outro, e surpreendentemente acabaram iniciando uma grande amizade. Há descrições de aventuras vividas pelos dois, conquistas de terras e vitórias sobre vários inimigos. Então Enkidu morre. Isso deixa Gilgamesh arrasado, mas não apenas isso, faz ele pensar que pode vencer também a morte, e parte então numa viagem perigosa e longa, tentando encontrar um meio de se tornar imortal. Ele não consegue isso, mas adquire o que o texto diz ser a totalidade da sabedoria sobre todas as coisas. Estudiosos concordam que a obra influenciou muito o gênero literário épico ao longo da história, incluindo obras famosas como a Ilíada e a Odisseia de Homero, e claro, a Bíblia, pelo menos na parte do dilúvio. Mas o que realmente atraiu as pessoas para essa história foi a descrição do próprio Gilgamesh. Diz o texto que ele era filho de um homem e uma deusa, tornando um terço humano e dois terços divino. Como tal, ele tinha uma estatura física enorme, com 5 metros de altura, e foi abençoado com uma força e resistência sobre-humanas, bem como inteligência incomum. Talvez um híbrido humano-alienígena? Foram essas as características de Gilgamesh que tornaram a descoberta da sua tumba em 2003 tão potencialmente devastadora. Foi o arqueólogo alemão Jorge Fassbinder e a sua equipe que, usando tecnologia moderna para olhar profundamente no solo, descobriram uma cidade antiga inteira sob o deserto, surpreendentemente projetada exatamente como a cidade de Uruk descrita no épico. Havia casas, jardins e campos ao lado de um sistema incrivelmente sofisticado de canais. E próximo à cidade havia um cemitério e o túmulo do antigo rei. Um jornal publicou na época uma frase de Fassbinder: "Não quero dizer definitivamente que era o túmulo do rei Gilgamesh, mas parece muito
muito semelhante ao que está descrito na epopeia. O que ele estava tentando dizer? Se o túmulo de Gilgamesh era semelhante ao descrito no épico, significa que Fassbinder e sua equipe descobriram uma tumba com o corpo de um gigante de 5 metros de altura? Mas então, o impensável aconteceu. Na semana da descoberta da tumba de Gilgamesh, os Estados Unidos invadiram o Iraque, forçando Fassbinder e a sua equipe a abandonar o trabalho e fugir do país. Nos últimos anos, estudiosos, historiadores e pessoas comuns também debateram a mesma questão. Por que os Estados Unidos invadiram o Iraque em 2003? O país não estava envolvido nos ataques de 11 de setembro. E o discurso oficial do governo na época de que o Iraque estava escondendo armas de destruição em massa era uma grande mentira, como foi provado depois. Alguns sugerem que os Estados Unidos simplesmente queriam o controle do petróleo do Iraque. Será que é tão simples assim? É possível que houvesse outro motivo? Talvez não seja uma coincidência que a invasão tenha sido lançada quase imediatamente após a tumba de Gilgamesh e todos os seus segredos em potencial terem sido encontrados. Um detalhe: quando os militares dos Estados Unidos invadiram o país, eles imediatamente montaram um acampamento ao redor do local da suposta tumba. A notícia da descoberta da tumba desapareceu instantaneamente das manchetes ocupadas agora pela guerra. Porém, com o passar das semanas e meses, relatos estranhos começaram a surgir na área. Testemunhas afirmaram ter visto militares dos Estados Unidos cavando o solo e removendo materiais do local. Se os militares americanos realmente abriram a tumba de Gilgamesh e removeram coisas dela, incluindo o cadáver gigante, então a questão é quais segredos eles descobriram e o que aconteceu com o que eles removeram. Na capital iraquiana, Bagdá, ficava o lendário Museu Nacional do Iraque, um dos locais mais importantes da história, repleto de manuscritos antigos, estátuas, moedas e artefatos que remontam ao início da civilização humana, que começou na Mesopotâmia. Mas quando os militares capturaram Bagdá, eles deixaram o museu desprotegido por dias. Durante esse tempo, hordas de cidadãos invadiram as instalações e fugiram com dezenas de milhares de artefatos de valor inestimável. E o pior, testemunhas relataram que antes que os saqueadores invadissem o museu, caminhões militares haviam entrado e tirado de lá containers cheios de artefatos. Isso pode ser verdade? E se sim, o que eles estavam removendo? A resposta pode ser algo inacreditável. Essa invasão de 2003 foi, na verdade, a Segunda Guerra do Iraque. A primeira aconteceu em 1991. E foi nessa época que uma reportagem surpreendente surgiu no jornal russo Pravda, descrevendo um incidente que ficaria conhecido como a Roosevelt do Iraque. De acordo com a reportagem, um coronel russo que estava no Iraque na época testemunhou a Força Aérea dos Estados Unidos abatendo um OVNI enquanto ele cruzava os céus. O coronel correu para o local do acidente e encontrou algo surpreendente. A declaração dele foi escrita na reportagem. A aeronave era redonda e feita de algum material que eu nunca vi. Cerca de um terço da nave foi arrancada por explosões de mísseis americanos. Não conseguimos tocar em nada, mas conseguimos ver aparelhos, mecanismos e outras coisas que nos deixaram absolutamente perplexos. Era uma nave relativamente pequena, aproximadamente 3 metros de diâmetro. Tinha 3 cadeiras, provavelmente para tripulantes, mas eram tão pequenas que pareciam destinadas a crianças. Ao que tudo indica, esses tripulantes tinham apenas 1 metro de altura. Esse coronel estava apenas com um pelotão e tropas iraquianas se aproximavam do local. Por isso, eles deixaram o lugar sem ao menos conseguir fotografar alguma coisa. Mais de 10 anos depois, esse assunto voltou num programa de rádio norte-americano que divulgou informações do que seria uma fonte deles no Pentágono. Diziam que o Iraque, em 91, realmente recuperou coisas no local do acidente com o OVNI e estava, de fato, tentando fazer engenharia reversa da tecnologia alienígena. De acordo com a fonte, o governo dos Estados Unidos acreditava que os cientistas de Saddam Hussein estavam chegando a algum lugar e precisavam ser parados. Alguns meses depois dessa divulgação, os Estados Unidos invadiram o Iraque. É possível que isso seja o verdadeiro motivo da guerra? Essa tecnologia alienígena poderia ser o que os militares dos Estados Unidos removeram do Museu Nacional do Iraque antes que os saqueadores pudessem entrar? Talvez o termo armas de destruição em massa fosse, na verdade, um código para a tecnologia alienígena. Fantástico demais para você? Bom, independente disso ser verdade ou não, o fato permanece. Sejam os segredos de Gilgamesh
ou a tecnologia alienígena, há muito mais na invasão do Iraque pelos Estados Unidos do que sabemos. Se você gostou, se curte mistérios da antiguidade, vai gostar demais desse outro vídeo aqui do canal, sobre uma cidade construída há milênios no alto de um rochedo, mas ninguém sabe como. Deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Aqui a gente traz o que tem de mais misterioso na história. Até mais!